Fala galera, beleza? Bom, comigo não tá tão bem não, mas eu vou tentar ser breve aqui. Eu fui acometido pelo esse vírus H3N2 aí que tá assustando a população novamente aí, uma cepa aí do coronavírus. E rapaz, muita dor de cabeça, dor no corpo, articulações, febre, tosse. Às vezes quando você tosse assim, parece que o pulmão vai sair pela boca. Meu amigo, é demais. Aí eu vou fazer essa receita aqui pra vocês. Tá ajudando a aumentar a imunidade e tá expulsando aquele catarro que fica lá no pulmão. Eu tô usando aqui gengibre, suco de limão, né? Mais ou menos meio copo de cada um. Gengibre picadinho e o suco de limão mais ou menos meio copo. Isso aqui não é maçã não, isso aqui é cebola. Eu peguei uma cebola média e cortei ao meio em quatro partes aqui. Vou colocando tudo no liquidificador. Vou bater para fazer um xarope top aqui para estar ajudando. Dois dentes de alho e um copo de medida aqui. Eu usei aquele copo de whisky, né? Um copo cheio de mel. Então a gente vai estar adicionando aqui também no liquidificador e vamos estar batendo aqui para fazer o nosso xarope. Fica pronto rapidinho, cara. Você vai poder tomar esse remédio, né? Essa cura milagrosa natural que a maioria das pessoas deve ter dentro de casa esses produtos aí, tá bom? Quem não tiver o mel pode substituir pelo açúcar, fazer uma calda de açúcar e tá substituindo, e fazendo o mesmo procedimento no liquidificador. Então lembrando a vocês que estão inscritos no canal, se puder, se essa receita aí te trouxer algum benefício, você pode se inscrever e tá ajudando a gente. Agora eu vou estar batendo aqui no liquidificador para estar concluindo a nossa proposta de vídeo, né? Eu tô deixando aqui mais ou menos 5 minutinhos ele batendo. Eu vou cortar um pouquinho o vídeo porque senão fica muito longo. Mas é isso aí. Então 5 minutinhos você vai deixar bater no liquidificador e tá preparando aqui o seu xarope. Pronto, gente. Agora nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos reservar ele, né? Ele fica uma consistência bem bacana, cheiroso. Se tiver algum pedacinho de algum cebolinha ou alho um pouquinho mais inteiriço, não tem nenhum problema não, tá? Não tem nenhum problema. O problema é as propriedades desse xarope aí que está contido nesse frasco. Ele vai trazer um benefício muito grande para você, tá? Prontinho. 3 colheres por dia. Você pode tomar uma de manhã, de tarde, outra à noite, ou de 8 em 8 horas, uma colher. Não fica ruim. O mel ele ajuda bastante, não fica amargo. E a criança toma, você pode tomar sem. Eu acho que você não vai dar uma colher grande a uma criança, né? Você vai dar um pouquinho, uma colherzinha de cafezinho para a criança tomar, se precisar for o caso. Mas o adulto, ele toma uma colher grande dessa aí, por rapidinho vai estar melhorando, voltando às atividades normais. Toma bastante líquido, tá? Não esqueça de escutar a orientação do seu médico. E é isso aí. Muito obrigado a você que ficou até o final desse vídeo. Um grande abraço. Não esqueça de se inscrever e tchau!